Se você está pensando em cuidar da sua saúde com a Amilan, você veio no lugar correto. Eu sou a Verônica Neves, eu sou corretora de seguros, especialista em planos de saúde e no vídeo de hoje eu quero responder uma dúvida que é bastante frequente. Será que o plano Amilan é um plano realmente bom? Então fica comigo nesse vídeo porque aqui eu quero te explicar as coberturas do plano Amilan para que você possa comparar com outros planos da Amil e até mesmo de outras operadoras. O plano de saúde Amilan é um plano de saúde considerado premium. Isso significa que além de oferecer os recursos que nós já estamos acostumados a ver nos planos de saúde mais tradicionais, como acesso a atendimento para urgência e emergência, realização de consultas, exames, internações, além de ter todo esse atendimento padrão, quem é cliente, a Amilan conta com uma série de benefícios que torna o acesso a médicos e serviços de saúde muito mais abrangentes. Por exemplo, quem faz a contratação do plano de saúde Amilan conta com atendimento nas clínicas e laboratórios Einstein. E também quem utiliza os serviços de telemedicina na Amilan é atendido também por médicos do Hospital Israelita Albert Einstein. Além disso, o plano de saúde Amilan dá acesso a diversos hospitais que não costumam estar disponíveis nos planos mais básicos da linha da Amil e de outras operadoras, como é o caso do atendimento no Hospital 9 de Julho, no Hospital Alemão Oswaldo Cruz, na rede São Camilo e rede Dor Completa, incluindo o atendimento no Hospital Vila Nova Star, que faz parte da rede Dor e é considerado um dos hospitais de luxo dessa rede, que fica disponibilizado a partir da linha Amilan S2500. Quem busca atendimento no Hospital Sírio-Libanês também encontra opções dentro da Amilan com atendimento completo e retaguarda nesse hospital também. E apesar da rede de atendimento do Amilan ser uma rede incrível, não é apenas isso que faz com que esse plano de saúde seja considerado um plano premium e que agrade até mesmo as pessoas mais exigentes. Quando nós falamos, por exemplo, em reembolso de consultas que são realizadas fora da rede credenciada, a Amilan oferece um excelente reembolso, que começa em R$ 382,00 na linha mais básica e chega a R$ 800,00 de reembolso por uma única consulta médica realizada fora da rede credenciada. Então, se você é aquela pessoa que não gosta muito de passar com os médicos que são indicados pelo próprio plano de saúde e quer ter atendimento com o seu médico da sua confiança, você pode ter até R$ 800 de reembolso por uma consulta no plano mais alto da linha Amilan. Outro recurso interessantíssimo para quem contrata a Amilan é o resgate domiciliar nas principais capitais. Então, quem mora em São Paulo e algumas cidades da região metropolitana, como Jundiaí, por exemplo, quem mora em Curitiba, Brasília, Rio de Janeiro e algumas outras cidades, também pode contar com resgate domiciliar, aquela ambulância famosa da Amil, indo até a sua casa fazer esse atendimento pré-hospitalar caso você tenha alguma intercorrência. E se você está se questionando sobre aquele helicóptero famoso que nós já vimos em alguns comerciais da Amil, ele também está disponível para quem é cliente Amilan. A Amil tem uma série de helicópteros e aeronaves preparadas para fazer o transporte intra-hospitalar de pacientes que se encontram em grave estado de saúde, e quem é cliente Amilan tem prioridade para esse tipo de transferência utilizando esses recursos. E o plano de saúde Amilan não é apenas um plano com cobertura nacional. Quem faz viagens internacionais também pode contar com o seguro e a assistência viagem internacional. Quem contrata o plano mais básico da linha Amilan já conta com um seguro viagem até $100 mil, podendo chegar até $3 mil a depender da categoria da Amilan que você contrata. Falando em viagens, quem viaja e precisa fazer a atualização da sua carteira de vacinação também pode ter acesso a essas vacinas sem custo adicional através do plano de saúde Amilan e ter acesso a todas as vacinas também do calendário nacional de saúde, independente ou não de viagens. As mulheres que têm problemas de varizes também têm 12 sessões por ano de escleroterapia, que é aquela secagem de vasinhos. E se você é uma pessoa que se preocupa com o acesso à saúde integral,
esse plano também oferece transplantes extra-hol. Se você não está por dentro de como funcionam os transplantes, é obrigatório que todos os planos de saúde ofereçam um transplante de rim, córnea e medula óssea. Mas quem tem o plano AmiOne também conta com acesso a transplante de coração, pulmão, pâncreas, que são transplantes que, para quem não tem esse tipo de plano, são realizados somente através da rede pública de saúde. E, portanto, respondendo à pergunta que abriu o nosso vídeo, o plano AmiOne é um plano excelente e que vale sim a pena ser contratado. Se você quiser fazer a comparação desse plano com outros planos que também são premium, como a Mint, Care Plus, Bradesco, SulAmérica, você pode entrar em contato aqui com a Carmel Seguros e fazer uma cotação descomplicada com os nossos corretores, que vão conseguir te atender e te explicar certinho o que varia de um plano para outro, para que você decida qual se encaixa melhor na sua realidade. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar uma curtida aqui, de se inscrever no nosso canal e nos acompanhar também no Instagram, onde nós trazemos conteúdos diariamente para que você não perca nenhuma novidade a respeito dos planos de saúde. Até o próximo vídeo!